O que os nossos ancestrais pensam de nós? Acha que sentem pena ao verem o que nos tornamos? Ainda somos Sarintu. Tailan mal fala nossa língua. Mas ele sempre preferiu palavras humanas. Alma diz que todos precisam de tempo para se adaptar. Alma não é Navi. Por que será que a RDA voltou? Eles queriam Pandora. Sempre querem. Então vamos ter que lutar. Sim. A Hari ia querer que nós lutássemos. Oi! Tem alguém me ouvindo? Escuta, a Alma tá com um problema no nosso acampamento oeste. Tem uma pessoa ferida. Tô aqui. Ai, graças a Deus. Tô vendo mais gente da RDA indo nessa direção. Vai! Vou achar a Arinella e Dailan. Vamos garantir a segurança do QG. Caminho, Priya. Essa fumaça vai atrair mais gente da RDA para o acampamento. Eu vou chegar primeiro, eu prometo. Posso parar. Sem tempo para eles. Vamos!
Não tá em nenhuma rota de patrulha. Estão nos procurando agora. Calma. Você vai ficar bem. Tá bom? Me escuta. Você vai ficar bem. Aqui. Já vi um desses antes? Não. Relaxe. É fácil. Vão aparecer em breve. Preciso estabilizar. Não demore. Tem uma refinaria logo adiante. Garanto que a RDA vá pra lá. Proteja a alma e radia-me enquanto isso. Você consegue. Serei rápido. Vejo mais soldados vindo. Prepare-se. Hã? Onde? Respira. Usa os arredores. Procura brechas. Os humanos vão cair nas suas armadilhas. Acho que já acabou. Ainda não terminei aqui. O Radir ainda tá sangrando. É demais. Preciso de um kit médico. Tem um depósito aqui perto. Suprimentos de emergência. Eu vou achar. Só um minuto.
Alma, achei os suprimentos. Eu já vou. Depressa. Por favor, depressa. Solek, tem outra nave aqui. Ela tá me ajudando. Ótimo. Explosivos prontos. Isso basta para distrair o resto. Veja se o acampamento está limpo. Foi por pouco. Eles tinham muitos PMAs. Mais do que eu já tinha visto antes por aqui. É um dos brinquedos favoritos do Mercer. Você sempre foi ágil. Lamento que tenha lutado sem ajuda. Não foi sem ajuda. O Solek distraiu eles. E você viu aquela navi? Os Ikrans são ferozes. E eles protegem o seu Ikraneiro. Uma escorpião da RDA não tem chance contra eles. Navi, caminhante de sonhos e humano. Sozinhos contra o povo do céu? São valentes. Foi incrível o jeito como você derrubou aquela coisa. Obrigado. Espera. Você tem a marca. Você é Saretu? Os contadores de histórias, pacificadores. Meu pai disse que seu clã sumiu há anos. Pensamos que tinham morrido. O espírito do Saretu não morre facilmente. Eu esperava achar a resistência aqui, mas... O Saretu... Eu sou Etua. Sai, dos Aranahai. Eu conheci a sua mãe. Lamento. Nosso lar também sofre. O povo do céu não para e a terra fraqueja sob os pés deles. Porém, meu povo, nossa árvore lar, não somos guerreiros, mas a guerra chegou. Meu pai ainda precisa ser persuadido, mas ele conhecia o Saretu. Ele vai te escutar. Precisa. Preciso levar eles de volta. Os outros. Eles têm que saber o que houve aqui. É claro, te ajudo com os feridos. Minha árvore lá não é longe. Diga que eu te chamei. Mas nem todos pensam como eu, então não mencione minha participação nisso. Que seu espírito voe alto com o sopro do vento.
Solek, mas Navi apareceu para ajudar. A Etua, do clã Aranahe. Ela me pediu para visitar a árvore lar dela. Talvez mais Navi se juntem a nós agora? Acho difícil. Já tentei antes. E não deu certo. O líder deles, Kana, praticamente me expulsou. Ele não é fácil de persuadir. Ele não tem medo da RDA? Na verdade, eles já o causaram muita tristeza. Ele vai proteger o seu povo de mais sofrimento. E eu entendo isso. Os Aranahe costumam ser unidos em todas as coisas, mas a guerra gerou certo atrito. Muitos fecharão os olhos para uma verdade incômoda. Mas uma Sarintu pode ajudá-los a enxergar.
Você, visitante! Eu nunca vi o seu tipo antes. De que clã você é? Que tipo esquisito? E tu a quem me convidou para ver o pai dela. Que é isso no seu rosto? É a marca do Sarentu. Contudo, o Sarentu que conhecíamos não desafiavam Eiwa com restos do povo do céu. Só conheço isso. Nos roubaram quando éramos crianças. Eles roubaram muitas coisas. Você se foi há muito tempo. E você, jovem, seu espírito foi moldado pelo povo do céu? Ou você lembra dos costumes do seu clã? Shou! Guarda isso! Belo olhar. O olhar de uma Sarentu. Mas o seu é pesado. Que a árvore lar seja refúgio para seu fardo. Vamos pôr cor nessas bochechas. Ou nesses trajes, pelo menos. Você vai pegar os costumes do seu povo aqui. Ah, que saudade das histórias deles. Eles adoravam a colheita da seda. Cheiro doce da tintura maia. Kana, me deixa levar a Sarentu. A pobre criança não conhece nossos costumes. Vá. Falamos quando tiver se acomodado. Eu preciso muito falar mais com o pai da Etua sobre a resistência. Depois, Mayanto. Ele é o nosso Oloectan, líder do nosso clã. Vamos limpar você antes. Você espantaria até um Angsik desse jeito que está. Além disso, eu não falaria do povo do céu se fosse você. Eles só trazem problemas e Kana não gosta de problemas. Deixa eu te exibir um pouco. Me deixa fazer isso. Faz eras que não temos Sarentu por aqui. Seu povo tornava a vida mais interessante. Uma vez, eles me contaram uma história sobre os raros rituais de acasalamento do gigante Zacro. Parece que pode levar dias. Mas teremos tempo para isso depois. Nossa grande árvore tem muitas histórias, viveu muitas vidas, recebeu seus ancestrais como convidados antes de você. Nenhum Sarentu resistia à nossa dança da tintura. Venha, veja meus tecelões. Corano, minha amiga, vejamos suas novidades. Belíssima seda, não é mesmo? Não tão resistente quanto era. Não desde que as flores dos Kinglor se fecharam. Mas ainda assim, não vai achar melhor, mais forte que lã de Zacro, eu garanto. E sabe como os Zessua adoram se gabar. Corano é uma bela tecelã. Ela vai te ajudar com o que precisar. Sim, por favor, tira minha cabeça disso. Tô trabalhando nisso há horas e ainda não tá como eu queria. Tá vendo? Agora é hora da beleza, fique da mais arte tempo desta e vez. Por falar nisso. As pessoas precisam de um cutucão às vezes, uma intervenção sutil, para o próprio bem. Pelun! Finalmente decidiu me agraciar com sua presença, é? E com uma Sarentu ainda! Empolgante, não é? Outra alma perdida para você guiar pelos barrancos rochosos da vida. O aprimoramento aguarda, Sarentu. Ah, e segue aborrecido. Se for esperta, não vai deixar essa aí encher sua cabeça com seda e tinturas. O coração dos Aranahe é o sabor. Helun é ranzinza, mas é o melhor cozinheiro. Ele também sabe. E aqui, uma querida amiga, Kitani. Nefika,
Já decidiu colocar a Sarentu debaixo da asa? Uma necessidade, eu acho. Olha só essas roupas! Patéticas. Bruta e cheia de farpas. Você não tem a elegância de seus antepassados. Eles sabiam se vestir. Eu me acostumei com brutalidade e farpas. Bom, agora você vai brilhar. Nossas cores vão reluzir como a floresta Mayanto. Nossa seda vai fazer bem. Reforçada com couro de Storm Beast, vai ajudar a lhe proteger de predadores. Ou, pelo menos, você vai ser mais difícil de engolir. Storm Beast? Essa criança sabe caçar? Tenho ido bem até agora. Bem? O que achamos de bem? Seu bem permite que você prospere, criança, ou apenas sobreviva? Itu está caçando. Acho que ele vai ser um bom guia. De fato, se você o encontrar, tem um acampamento perto da água. Itu estará lá. Mas não atrapalhe a caçada. Ele não vai apreciar. Vá em frente, Mayanto. Uma caçada respeitosa mostrará a cana que você se lembra da tradição do povo. Está por conta própria? Não tem por que se... Do que você precisa? Cuide bem do seu arco. Do que você precisa? Fique alerta, jovem. Solek, eu encontrei os Aranahe. Você tinha razão sobre eles, mas um... Dê uma olhada, então. Bem, podem ir agora.